rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o Jiu-Jitsu precisa disso. A maioria dos sites, os meios de comunicação, os meios eletrônicos, cobrem muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o Jiu-Jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de Jiu-Jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. E aí galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Oh, that's just a little bit.